Olá! Nosso episódio extra começa com uma viagem maravilhosa à Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Através de alguns maravilhosos amigos, descobrimos uma região acolhedora e carinhosa. Eu estou falando do bairro Santa Rita do Bracuí. Nas imagens aéreas, parece pequena, mas visitando-a, a gente percebe que ela também tem muito a oferecer. Além de outras atrações, tem a famosa Cachoeira da Corda. Na mídia, pouco falada. Mas visitando-a, a gente percebe que ela tem muito a se conhecer. Não só com seus encantos, mas também com a sua beleza escondida. A estrada é longa, mas é um dos caminhos mais belos de nossas aventuras. Vamos descobrir um pedaço de Angra pouco conhecido, mas muito desafiador. Uma viagem longa, mas muito compensadora. Nossa equipe levou, entre rodovias e estradas não pavimentadas, aproximadamente 128 quilômetros, que, com o trânsito lento, fizemos aproximadamente 3 horas de viagem até o nosso destino. O belíssimo visual da cascata no horizonte nos revela o quanto ainda temos que percorrer. Esse é o misterioso Bracuí. Depois de alguns quilômetros de estrada de chão, fizemos uma pequena parada nessa pequena prainha, formada pelo córrego que vem da cachoeira. E aqui percebemos o visual que nos aguarda lá na frente. Nossa aventura continua pela estrada que acompanha o córrego que vem da Cachoeira da Corda. E pelo que se pode perceber, ainda tem muito chão pela frente. E a cada quilômetro avançado, a viagem fica mais dificultosa. Estrada esburacada, estreita, cheia de pedras, que, como imaginamos, essas pedras, claro, vêm da cachoeira. E a partir deste ponto, tivemos que deixar nosso carro e continuarmos a pé. E apesar de nossos esforços, não conseguimos chegar até a cascata, pois atualmente está fechada e transformada em propriedade particular. Bom, gente, viemos visitar a cachoeira de Bracuí, ou seja, a Cachoeira da Corda, mas como vocês viram, a cachoeira está fechada, agora é uma propriedade particular e a gente vai tentar um caminhozinho aqui perto da nossa viatura para ver se a gente vê pelo menos alguma coisa, né? O rio ou alguma coisa do córrego da Cachoeira da Corda. Ok? Vamos lá. Bom, parece que dividiram a cachoeira em dois lugares, em dois córregos diferentes. Aqui a água é fraca, mas ali na frente, ó. Vamos lá ver como é que é. Pois é, e foi isso o que deu para mostrar nessa aventura pequena, mas maravilhosa, em Santa Rita do Bracuí. Bracuí, que tem origem de um nome de tribo indígena. E apesar da surpresa de encontrarmos a cachoeira fechada, ainda conseguimos mostrar para você imagens da cachoeira cedidas por moradores e também imagens da praia
e de outros lugares também maravilhosos em Angra. E se você quiser assistir mais de nossas aventuras e conhecer mais do nosso programa, acesse aventurasnocoraçãodobrasil.blogspot.com.br. Fiquem com Deus e até a próxima aventura!